Olha só, tem um negocinho aí pra dizer, pra falar, né? Uma ordezinha que eu vou passar pra você. Eu quero que você entenda com todo carinho. Você vai ter muito carinho de fazer isso, olha. Minha ex, a mãe da minha filha, está vindo passar uma semana aqui. E eu já vou logo avisando, você vai dormir no sofá. Você tá entendido? Eu tô logo lhe avisando, você vai dormir no sofá. Como é a história? Tu quer dizer que tua ex vai vir dormir aqui dentro da minha casa? Ex, é passado. Então quer dizer que tu tá tendo contato com tua ex sem eu tá sabendo de nada. Já tá até certo pra ela vir dormir aqui. E o que é que eu tenho a ver com sua ex? Que sua ex não tem aonde dormir? Meu filho, você toma vergonha na sua cara, viu? É isso mesmo que você tá me ouvindo. Tá me ouvindo não, falar não. Ela vai passar uma semana aqui e você vai ficar caladinha no sofá. Porque ela é a mãe da minha filha e você é só alguém que tá mais aqui dentro de casa, não é nada. Entendeu? Você não é nada, ela é a mãe da minha filha e você vai ficar no sofá por uma semana e cuidando bem dela. Porque senão, você já sabe, né? A porrada vai jorrar aqui dentro de casa pra você. Uma história, tu ainda tá ameaçando de me dar porrada, tu quer que eu aceite tua ex vir dormir na minha cama, dentro da minha casa? Tu quer que eu aceite esse tipo de humilhação? Eu vou lhe mostrar quem é que vai dar a porrada aqui agora, viu? E a porrada pra você, seu vagabundo safado, querer trazer ex pra morar aqui. Para, mulher! Para que eu vou pegar... Vou te bater! Vou te dar porrada! Pra você aprender a respeitar e nunca mais... Vocês viram a humilhação que esse vagabundo queria me fazer passar? Trazer a ex dele pra morar aqui dentro de casa, me fazer dormir no sofá e ela dormir na minha cama, mas eu não deixei isso barato. E aí, vocês gostaram?